Ah, grandes miques. A miques ao lado da Messa, a primeira máquina da Ânimo. Uau! Grandes lavagens. Temos que acabar. Diz olá aos meninos da Ânimo. Desejam um bom ano aos meninos da Ânimo. Prontos. Mi. Oh, Mi, agora. Pronto, as patinhas estão lavadas, micas. Mi, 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 diga lá bom ano, bom ano, micas, micas, este rigoroso exclusivo desta catbook. Vamos pôr isto no catbook da Micas. Ao Facebook e passa a ver o catbook. Oh Micas, temos de terminar isto, pá. Senão o YouTube não nos aceita. Vá, bom ano, diz lá. Bom ano aos meninos. Está bem. A Micas lá fica entretida. Já terminou, ok? Micas. Bom ano.